Alô, mamãe! Olha aqui, ela mesmo, Dona Lulu. Fala, mamãe, tudo bem? Oi, tudo bem, filho? Show de bola? Show de bola. Vambora, ó, tá aqui a caminhonete, estamos preparando para nós irmos para Sinop. Já olhei água, óleo, fiz todas as checagens. Vamos voltar agora? Ô, mãe, mas vamos lá. Você lembra uma vez, eu contei pro pessoal num vídeo e acho que alguns não acreditaram. Você lembra quando eu usava costeleta? Sim, claro. Ô mãe, lembra que nós estávamos no mercado e passou um cara assim do lado assim e falou assim: Elvis Presley não morreu? Pura verdade. Eu olhei assim e falei: realmente era muito parecido. Eu não era parecido com Elvis, mãe? Era. E hoje eu estou mais parecido ainda, na verdade, viu? Se a gente olhar bem, aquela. A última foto dele. Vou colocar a foto dele aqui no canto da tela. Vocês vão ver se eu não tô parecido com ele hoje. Se eu deixar a costeleta crescer, fica igualzinho essa foto do Elvis aí. Olha no canto aí. Ô mãe, seguinte. Vamos lá, eu vou dar a partida aqui. Você segura só assim nessa posição aqui, tá? Sim. Vai lá, segura aí, fica segurando aí. E aí, gostaram da ignição? Hã? Vamos dar aquela esquentadinha tradicional aqui, certo? Enquanto isso, mãe, calma. Daqui um quando eu volto, beleza? Tem mais duas cidades pra testar. Aqui vai ser. Aqui é a base. Deus te abençoe. Amém. Muito bem, senhoras e senhores, começando a volta, eu vou sair pelo centro de Cuiabá. Teve uma outra vez que eu fiz um vídeo, já fiz parada de membro, já fiz os vídeos de viagem, eu saindo pela Miguel Sutil. E aí Miguel Sutil tem um trânsito ferrenho, hora 10 da manhã lá, e aí eu vou sair pelo centro de Cuiabá aqui, eu vou pegar ali na Avenida Mato Grosso, subir ela. E vou pra rodoviária. Saí lá na rodoviária, saí na saída pra Estrada Guia. É, eu conheço Cuiabá. Morei 18 anos aqui, né, gente? Não tem Waze, não, nem Google Maps. Aqui é só na cabeça, só. Beleza? Vocês estão vendo aqui, ó. Eu tô em cima aqui dessa mão aqui, ó. Olha aqui, eu tô em cima bem aqui, ó. Aqui tinha um trilho do VLT da obra da Copa. Lembra a Copa do Brasil? Lá de 2014, né? Pois então. Tiraram os trilhos e botaram a linha de ônibus. Eu só me pergunto o seguinte: como é que os passageiros vão descer se o ônibus vai andar aqui no meio? Só isso que eu quero saber. Eu só quero que alguém me explique como é que o passageiro vai descer se o ônibus anda aqui pelo meio. Ou não vai ter ponto aqui desse, na Avenida da FEB. Mas enfim, de qualquer maneira, senhoras e senhores, estão tentando fazer alguma coisa. Eu sempre tive essa impressão que fizesse essa ponte torta. Vocês estão vendo aqui onde que ela sai? Aqui, ó. Ó, ela sai de frente com essa lojona aí, ó. Essa flamboyante ali. Só que a avenida que é pra ela interligar tá aqui à nossa direita, olha ali. Tá aqui à nossa direita, olha lá. Eu acho que fizeram ela torta, hein? Mas tudo bem. Então você só critica, não só critico. Eu analiso, é diferente. E dei parabéns ali que estão dando um jeito de usar o espaço do VLT pra alguma coisa, certo? Só quero saber como é que os passageiros vão descer. Vou descobrir isso quando terminarem aqui. Aqui nós estamos passando do lado do Atacadão. E ali, ó, vocês vão ver, aqui tem o Shopping Popular de Vazagrande, de Cuiabá. Ela é gigantesco aqui o negócio, gente, gigantesco. E aí, olha isso. Pegou fogo, gente, incendiou, certo? Incendiou aqui, ó, desse lado aqui, ó, bem aqui, ó. Bem aqui, ó, olha lá. Dá pra ver a marca do fogo ali? Gente, aqui acho que eu não sei quantas lojas que tinha, mas era muito, hein? Incendiou tudo. Dizem que foi um incêndio começado na cozinha. Foi um incêndio começado na cozinha. É verdade? Não é? Não sei. Aquele ponte que eu acabei de falar dela ali é a ponte do Rio Cuiabá. Agora eu já estou em Cuiabá. Cuiabá é Vazagrande, como vocês viram, é uma garbosinha ali dentro, ali, uma semi-garbosa. Cuiabá é Vazagrande, só o rio que divide as duas. Então é uma megalópole. Não, né? Megalópole é quando duas metrópoles se unem, né? E Cuiabá ainda não é uma metrópole, é uma metrópole. Quantos milhões de habitantes tem que ter uma metrópole? Fala nos comentários pra mim aí. Quantos milhões de habitantes tem que ter uma cidade pra virar metrópole? E aqui
Cuiabá e Vazagrande estão juntos. Já são metrópole já? Acho que passa de 1 milhão aqui. Fácil, hein? Cuiabá e Vazagrande. Beleza, senhoras e senhores? Vocês viram aí o começo da história? Dona Lulu, mamãe. A história do Elvis Presley é verdade. Tem gente que não acredita. Se bem que eu contei na área de membros, os membros. Esse vídeo aqui, falando em área de membros, vamos fazer o seguinte: esse vídeo aqui vai ser um vídeo de sabadão, sabe por quê? Porque hoje é terça-feira dessa semana, eu não tenho nenhum vídeo de sabadão. E eu vou fazer o seguinte: o preço da vaca é 120. Eu vou fazer esse vídeo de sabadão. Esse retorno aqui de viagem vai ser um vídeo de sabadão. Espero que a bateria aguente pra fazer as tomadas certinho, bonitinho, pra gente chegar lá. Eu não consegui, eu vou ver depois. Eu vou ter uma entrada USB aqui na Geralda e não carregou meu celular, não. Não sei se é meu celular, enfim. Mas de qualquer maneira, estamos aí agarrado na orelha aqui, saindo de Cuiabá, tranquilo? O W97 conhece esses pedaços aqui, ó. Bem ali assim, ó. A nossa esquerda aqui, onde tá aquele ocrão gigante ali. Vocês estão vendo o ocrão gigante ali, no outdoor ali? Então, ali do lado ali tem um posto de saúde. Aquele posto de saúde ali, na década de 80, ele é antigão, hein? Desde quando eu era criança ele já existia ali. Foi ali que eu vi tomar 30 injeções na barriga por causa de uma mudinha de cachorro. Quem lembra dessa época que você tinha que tomar injeção na barriga por causa de mudinha de cachorro? Interessante, tomei duas mudinhas de cachorro na vida. As duas de cachorro que não mordia. Não, não morde não, é filhotinho. Uau! Então, gente, esse negócio de cachorro no morde, eu sou veaco, hein? Eu sou veaco com cachorro no morde. Só me mordeu o cachorro que não mordia, que me mordeu. É isso aí, beleza? Vamos lá na saída, a gente volta a gente volta a conversar mais, gente. Tamo junto. Falou? É isso aí. Senhoras e senhores, saudações! Capitão, comando! Isso aqui que vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica. Não. Falamos direto da saída de Cuiabá para Sinop pelo Rodoanel com todo o norte. E vamos começar mais um vídeo de sabadão. E esse vídeo de viagem, teste de 1000 quilômetros da SW4 Geralda. Senhoras e senhores, vai ser padrão agora esse tipo de teste. A minha convivência com ela nesses 5 dias e mais de 1000 quilômetros que vai, eu tenho da cidade e tal, vi várias coisas para serem corrigidas, várias coisas que a gente precisa, não é corrigida, acabamento, finalização. Então, senhoras e senhores, a gente vai fazer tudo isso agora quando eu voltar, beleza? Vocês estão vendo aqui, estou... Opa! Ah! Olha onde eu vim parar! Distrito Sucuri é pra lá! Nossa, que coincidência, gente! Como eu vim chegar até aqui? Que coincidência! Ô, W7, eu não vou levar uma pejorativa não, pô! Eu vou comprar uma chácara aqui no Distrito Sucuri! Vou comprar pra você vir almoçar comigo aqui, aí. Quando aposentar. Beleza, senhoras e senhores? Gostaram? Então, como eu falei pra vocês... Não, que o W97 falou assim lá no grupo dos inscritos, dos membros. Falando em grupo de membros, o pessoal falou assim: ah, Netão, você mostra a fumaça e só diz que tem que virar membro? Claro! É a lei da oferta e demanda. Aí já vem os mimizentos. Olha, desse jeito eu vou me desinscrever. Ui! Desinscreva, cara! Então quer dizer que na hora de ajudar o canal, nada. Dá uma força, nada. Ah, sério, cara? Mas vamos lá. Então, senhoras e senhores, o caminhão parou aqui. Acho que ele vai virar, não, ele vai reto. O caminhão parou ali, eu falei, será que ele vai querer virar ali? Aí dava espaço, mas não era isso não. Tranquilo, tá, Geraldona tá aí, ó. Vocês viram a mamãe chegando ali. E aqui ela tá ali. E a placa do Sucuri tá lá. Beleza? Então vambora. Sei meio atrasadão hoje, devo chegar em Sinop lá pelas 5h30, 6 horas. Olha o que horas são. 10 horas da manhã, 9h57. Vou sair agora, devagarzinho sempre. 100, 120. Devagar e sempre, tranquilo? Essa caminhonete aqui, ó, eu gosto de andar 2.500 giros. A minha concepção de economia de motor a diesel, falar nisso, ele tá funcionando aqui relogicamente.
A minha concepção de economia de motor a diesel é 2.500 giros no máximo. E essa caminhonete, ela está a 2.500 giros, a 100 km por hora certinho. Eu acredito que a Toyota não foi à toa que ela colocou essa relação aí no quilômetros por hora versus 2.500 giros. Então, é a média que eu faço. Claro, 100, 120, numa banguela, numa ultrapassagem, beleza? Então é isso aí. Beleza, W97, meu amigo? Vamos seguir viagem, que daqui a pouco... Já falei que é de sabadão, né? Então pronto, já estão sabendo. Daqui a pouco a gente vai encerrar lá na oficina. Vamos ver como é que tá as outras caminhonetes, o que é que andou o serviço delas. E a gente garra na orelha. Show de bola? É isso aí. Bora, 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 bora! Quantas vezes eu passei por essa estrada indo para Sinop e tinha um corredor verde ao meu redor aqui. Tinha um corredor verde, era até bonito. Por exemplo, aqui eu vinha aqui e passava aqui, essas árvores fechavam em cima assim, fazia um túnel verde. Olha aí, senhoras e senhores, como está agora. Queimada, tudo queimado. Olha lá. A pergunta que eu faço, como que pode uma queimada de maneira tão coordenada assim no Brasil inteiro? Tem estados tão pior, mas está afetando o Brasil inteiro, senhoras e senhores. O Brasil inteiro está sendo afetado por queimada. Como? Como? Rapaz, isso é complicado, né, gente? Mas é isso aí. Aqui tá aqui, não pegar, aqui conseguiram apagar antes de chegar aqui. Mas eu vim andando ali, peguei, olha, acho que peguei uns 20 quilômetros de queimada na lateral aí. E tem mais ao redor do caminho, ao longo do caminho, tem muito mais focos como aquele que vocês viram ali de queimada ali. Mas enfim, é isso aí, senhoras e senhores. Estamos aqui ainda na estrada da guia MT-010. Daqui em Rosário Oeste, onde nós chegamos na 63, deve ter por volta de 70 quilômetros. Então é isso aí, beleza? Senhoras e senhores, mais uma parada para obras. Muito bom. Muito bom, parada para obras, nota 10. Mas ainda não cheguei na BR-63. Já são 10 horas e 58 minutos. Ou seja, faz uma hora certinho. Olha aí, dá pra ver na tela? Não tô vendo aqui. Olha lá, 10h58. Uma hora daquela tomada. Andei daqui em Rosário, tá faltando. Faltam uns 40 quilômetros ainda. Porque, como tá muita obra na estrada. Aí tem bastante lugar ruim, para um pouco, fila, enfim. São 11 horas da manhã. Ainda não cheguei em Rosário. Rosário, de Rosário até Sinop, eu tenho que vai ser uns 350 quilômetros. Eu devo chegar lá em Rosário, gente. Eu acho que 11h30, entre 11h30 e meio-dia. Vou parar para abastecer lá, fazer a média. E aí vamos seguir direto para Sinop, certo? Então de Sinop, lá, se eu sair de lá 1 hora da tarde. 350 quilômetros, eu vou gastar 5 horas. Vou chegar em casa 6 horas da tarde. 18 horas, vou chegar em Sinop 18 horas. Não adianta marcar antes. Porque lá na Manhã 3 também vai ter muita parada como essa. Então é isso aí, gente. 500 quilômetros não são 5 horas, tá? De viagem. Quando eu tô com a trovoada, eu faço a média de 60 e 70 quilômetros por hora. Então com a Geralda não vai ser diferente, vai ser mais ou menos a média também. O brabo é isso aqui, ó. Já tem uns 10 minutos aqui, certo? Já tem uns 10 minutos, 5 minutos que eu tô parado aqui. Então, aí você imagina, o minuto que você tá parado aqui, o tempo para embalar novamente, que você tava 80, 90, 100 por hora, aí você tem que embalar de novo, enfim. Beleza? Então, bora lá. Aqui tá bem seco, não tem queimada, como eu fiz aquele comentário, como eu falei, fazer algum foco na cidade. Que aqui, gente, uma faísquinha aqui, você fica aqui, meu amigo, vira um fogaréu. Mas é isso aí, vamos lá. 32,56 litros para 299 quilômetros. 299 km, senhoras e senhores. Então faz o seguinte, faz a conta aí. E vê quanto que deu. Deu menos de 10, né? Deu 9,8.
Olha só o que que é, gente, andar na cidade e no trânsito pesado. O que que é andar na cidade? Agora a caminhonete fez uma boa parte dela dentro da cidade lá, né? E nesse trânsito para e segue que vocês viram aí na BR. Não manteve aquela constância, 100 por hora, perdeu acho que 1 litro por quilômetro, né? Ou não, 1 quilômetro por litro perdeu, né? Então, faz a conta aí e põe nos comentários quanto que deu essa média da Geralda agora. Então, que tô no mesmo posto chassinho agora, eu abasteci aqui, fui para Cuiabá, fiz o corre lá, voltei para abastecer aqui novamente. Aqui em Cuiabá é 140 quilômetros, certo? E aí, então, andei 20 lá dentro. Então, vocês façam a conta agora aí o que é dar dentro da cidade, certo? Que diferença que dá, não é mesmo? Agora daqui, vamos pegar o 63, o 63 passa em cima desse viaduto aqui, ó. Esse viaduto aqui, ó. Lá. O 63 passa ali. Aí eu vou chegar nela. E claro, aí daqui pra chegar, aí quando for lá na oficina, que eu vou fazer o abastecimento dela depois, na entrega, vou deixar marcando ali. E daí que na oficina vai dar uns... Aí daqui lá da oficina eu vou em casa, depois vou da oficina, vai dar uns 330, 340 quilômetros mais ou menos. Aí a gente vai ver a média na estrada. Tranquilo, basta um pelo outro, média de 10. Excelente. Excelente média de 10 com um veículo 97, motor novo, pneu borrachudo. E depois eu vou falar sobre pneu, tá? Depois eu vou ter que falar sobre os pneus dela. Mas eu vou falar lá na oficina sobre os pneus da Geralda. Tranquilo? Ó, como eu falei pra vocês, olha aí, 11h52, meio-dia. Então eu vou ali. Daqui, se não aprender, eu vou chegar às 6 horas da tarde. Então eu vou almoçar agora ali, low carb. Uma salada, um frango assado ali, uma sobrecoxa assada. E aí a gente segue, tranquilo? Vamos lá agora, vou almoçar agora, beleza, senhoras e senhores? Então vambora. R$32 de imposto de um abastecimento de 198, gente. Olha aí, impostos. 32, olha ali. Tributação estadual federal, 31,92. Aqui tá 00 federal, estadual 32. Eita, nós, hein? Tá certo. É isso aí, ó. Olha lá. E um inscrito falou isso, eu vim olhar aqui agora. Viu? Por isso que é bom comentar. Olha aqui, ó. Zerei ali na bomba. Olha lá. Zerei na bomba. Andei 100 metros. Que eu zerei ali na bomba, ali, ó. Zerei ali na bomba. E vim almoçar aqui, ó. Agora eu tô saindo pra Sinop. 22 minutos. Netão, você come rápido, Netão? Não. Eu tô viajando, vou ficar aqui. Vou ficar aqui. Em momento de contemplativo. Ó. Oh. Senhoras e senhores, eu sei. No nosso dia a dia, você realmente tem que contemplar o alimento, saborear. Principalmente se você estiver almoçando em família. Se tiver condição de almoçar e jantar em família, saboreie cada momento, cada sabor, cada coisa. Verdade. Só que eu estou viajando e vou chegar em casa 5h30, 6 horas. Então a gente pá, engole a comida, como diz meu pai, e pau na máquina. Você tem que saber viver, meu filho. É preciso saber viver. Tá até uma música aí do Roberto Carlos, não tem? Muito bem. Show de bola? Então aqui agora, você daqui agora. Você daqui meio de meio. Redondando pra baixo, olhei tudo. Já almocei, já tudo. Caminhoneta no jeito aqui. Então, meio de meio. 350 km. Vamos arredondar aqui, 350 km. Tá zerado aqui. Quando chegar lá, esse nome a gente vê a quilometragem final. Eu calculo 5 horas para fazer esses 350 km, 5 horas ou mais. Meio dia e meio mais 5. Acho que eu falei 5 e meia, 6 horas. Beleza? Então vamos lá. Show de bola, senhoras e senhores. E como eu falei para vocês, até um inscrito também, outro inscrito comentou, quando eu estou viajando assim, no almoço eu gosto de fazer isso. Salada e frango. Aqui tem um frangão gostoso, coxa sobre coxa, muito bom, assado na brasa aqui, que já chegaria. E tem o bufete, como diz o poeta, tem o bufete. Eu vou lá no bufete, sirvo aquilo, rapidão, né, rodízio. Comeu ali, água com gás, limão espremido. E pago, almoçou, garramo na orelha, beleza? Low carb total, chega em casa, você janta. Tranquilo? Bora. E pra ficar leve também, um cafezão,
E pra ficar leve. Você vê que eu pesado aqui, meu rodízio aqui, tá com a barriga pesada, meu Deus do céu. Aí dá sono, não pode dar sono. Tranquilo? E se der sono, para. Se der sono, meu amigo, para. Eu tenho a bolsa térmica minha ali, né? Tá ali. É, para, pega um pouco d'água com gelo ali, passa no rosto. Não vai inventar de dar com sono também não. Tranquilo? Bora! Chegamos! Chegamos! Tudo muda na vida, né? Essa placa aqui, se eu não me engano, ela ficava mais pra frente e marcava 309 quilômetros. Agora a gente tá bem perto aqui do viaduto. Olha onde o viaduto tá aqui. Olha ele aqui, ó. Bem aqui, ó. Eu vou jogar pra vocês 120 metros. Tô na panorâmica, né? Deixa eu botar na câmera normal. Olha aí a distância dele. 120 metros. Muito bem. Placa tá aqui. 332 quilômetros. Eu tenho certeza que ela era mais pra frente ali. Uns 300, 400 metros. Ela era pra lá. Mas aquela lá, acho que não tá mais lá. Então essa aqui vai ser a placa oficial do BDA 4x4, a placa da história do Netão tá aqui, ó. E a Geraldo, como falei pra vocês, temos que fazer uma foto das caminhonetes que testaremos aqui, não é mesmo? Uma foto não, um vídeo, um momento, registrar este momento aqui no viaduto do Posto Gil. Aqui é o Posto Gil. Ali tinha um lugar chamado Posto Gil, mais pra frente ali a Serra da Caixa Furada, que tá lá, nós sobe até aquele castelo. Eu já mostrei outros vídeos, tranquilo? Então, senhoras e senhores, está aqui, ó. Reto aqui, 300 quilômetros em média. Chegaremos em Sinop nesse momento sensacional, beleza? Então é isso aí, ó. Sensacional. Nota 10. Repetindo, se você assistir esse vídeo, estamos presenciando e filmando. Estamos vivenciando a duplicação da BR-163. Que eu, Netão, estou há 22 anos em Sinop. Era a estrada que eu mais andei, ligando Sinop a Cuiabá, e tá em 2024 fazendo a duplicação. Tranquilo? Então vamos lá. Vamos seguir a jornada agora. Olha o que é a piscina aí, ó. Senhoras e senhores, Sinop 317 quilômetros. Olha o viaduto ali, ó. O viaduto está no retrovisor, ó. Andei, digamos, 200 metros, 150 metros mais ou menos, daquela placa para essa aqui. Aqui é a placa original. Só que tá faltando uma cidade ali, né? Sorriso. Eram as quatro cidades aqui do Nortão do Mato Grosso estavam nessa placa. E a distância era 309 quilômetros. Agora tá 317, a gente andou 200 metros, já andamos 20 quilômetros de 200 metros. Mas tudo bem, isso é normal. Isso é pequenos detalhes que você não vai ligar para isso. Beleza? Então aqui, ó. A 163 duplicada. Duplicação começou aqui praticamente, aqui nesse trevo. Aquela mão lá, ó, é nova, que é a mão antiga. Vocês viram no vídeo da vinda. Agora estamos no da volta aqui. Estão duplicando essa mão antiga e fazendo a nova. Independente de quem é o presidente, só sei que estão fazendo. Se vão entregar na mão de pedágio, vão fazer o quê? Cara, estão fazendo. Vocês sabem mesmo o meu posicionamento em relação à política, né? Quem conhece que sabe. Tranquilo? Então eu tive que parar aqui pra registrar, ó. Ó, do posto aqui, ó. 25 quilômetros lá do posto aqui. 25 km certinho, ó lá. Isso mesmo, mais uma parada para obras, olha lá. Olha ali. 1:30. 1 hora, andei 60 e poucos quilômetros. Aquilo que eu falei, você anda 60 quilômetros por hora. Olha lá, 1 hora de viagem. Nossa, 72, olha lá. 72 quilômetros. Olha lá, 72. Que beleza, hein? Meio dia e meia, 1:30 parando aqui, 72 quilômetros. Então pronto. Aquilo que eu falei, a média é 70, 60, eu diria que uma mediona, 65 km por hora. Olha ali a escavadeira, essa máquina trabalha, né? Acho que essa é uma das máquinas principais da construção, né? Oh! É inscrito no canal aí, ó. Essa escavadeira aí, né, senhoras e senhores? Vamos falar a verdade. Olha lá. Impressionante como que existe essa máquina trabalhando no mundo inteiro. Então tá aí, ó. E aí, com certeza tem uma obra lá de lá.
tem uma obra do lado de lá. Ou fecharam lá, fecharam aqui e vambora. Um Corolinha e um Corolão. Um Brad Pitt e um Tubarão. Aquele é o Tubarão não, né? Ele é o cara de golfinho, cara fina. Olha lá. Então é isso aí, senhoras e senhores. Geraldo tá aí. Vou colocar na panorâmica. É, na panorâmica é legal, olha lá. Sensacional, vambora. Não tem problema não, como eu falei, vambora. Chega em casa, 5, 6 horas, tô em casa. Certeza. Falou, vamos lá. Parece um monstro, né? Olhando ali a escavadeira trabalhar ali, ó. Tô admirando ali, ó. Esse trabalho, terraplanagem aí, ó. Eu acho legal pra caramba. Quando nós chegamos no Mato Grosso, meu pai tinha caminhão caçamba e a gente fez trabalho em garimpo, terraplanagem, enfim. As primeiras manobradas que eu dei na vida foi no Fordão. Eu já falei pra vocês em outros vídeos, né? Fordão azul. E ali, depois do Fordão Azul, foi no caminhão. O 1111 que meu pai tinha, boiadeiro, eu tenho uma foto dele aí. Olha essa foto aí agora aí, tá vendo? Essa foto desse caminhão aí foi o que eu me aprendi a dirigir, foi nesse caminhão aí, ó. E antes de meu pai ser boiadeiro, tinha caminhão caçamba. E aí eu tô vendo ali, ó, a escavadeira, o piloto tá certinho, você tá vendo? Bom, não sei se você percebeu quando o caminhão caçamba tá parado ali, a máquina tá acima do nível da caçamba, né? Porque o operador da máquina, ele tem que olhar a caçamba por cima. Ele olhar por cima para ele saber onde que ele tá colocando a terra. Sempre assim. Por isso que a escavadeira tá ali em cima do morro e os caminhões embaixo aqui, ó. Porque quando o caminhão para ali, o operador fica olhando por cima da caçamba. Pode perceber. Geralmente, né? A escavadeira tá sempre o nível do olho o ângulo de visão do operador tá sempre por cima da caçamba. Tá vindo a basculante lá embaixo. Deixa ela vindo, vou mostrar pra vocês quando chegar a basculante aqui, beleza? Ó, tá liberando o trânsito. E a caçamba não chegou ainda ali, ó. Mas olha lá, do jeito que ela tá vindo lá, ó, você olha o nível que tá caçando ali e o nível que tá a mão da escavadeira aqui, tá vendo? Então é isso aí, senhoras e senhores. O trânsito foi liberado. E olha lá. Olha lá. A altura, viram? Ah, é isso aí. Não é tanto a minha terraplanagem, hein? Ah. Olha aqui, uma construção de uma ponte, olha só. Estão fazendo a coluna, pilastra não, né? A viga da ponte aqui, ó. Estão fazendo aqui na frente. Estão fazendo o aterro da ponte ali. Olha lá. A ponte sendo construída ali do lado ali, ó. Construção da ponte, ó. Legal, né? Olha o rio aí. Daqui uns anos vamos passar aqui e vai estar tudo pronto, hein? Show de bola, né, senhoras e senhores? Show de bola, né? É isso aí. 2:30, 14:30. Estamos a 2 horas dirigindo, certo? E agora completou-se 122 quilômetros. 122 quilômetros. Aqui no imortal relógio da SW4, que nesse caso aqui a gente ressuscitou ele além de imortal tem 7 vidas. Olha aí, 2:30, certo? 122 quilômetros rodados, ali no odômetro embaixo, odômetro parcial. Então, aquilo que eu falei pra vocês, a média, olha só, na primeira hora a gente andou 72 quilômetros. Nessa média agora, nós andamos
Andamos 60. Andamos 60. Não, 72 para 122. 50 quilômetros, olha só. 50 quilômetros, 72, 122, 50. Então vocês estão vendo que a média ficou em 61. A média ficou em 61. Então é isso. Eu calculo quando você está viajando aí entre 60 e 60 quilômetros por hora que você consegue percorrer, mesmo indo a 80, 100 quilômetros. Beleza? Então, senhoras e senhores, façam isso aí. Olha o que é algodão desse lado aqui. Esses roletão, então esses roletão aí. Esse algodão colhido. A máquina colhe, faz roletão ali e o caminhão leva embora. Olha lá. É o mundo velho de algodão pro fundo, vocês estão vendo? E a plantação desse lado aqui ainda tá plantada, olha lá. Então de um lado tá colhido, do outro tá plantado ainda. E esse é o nortão do Mato Grosso. E a duplicação não para. Rapaz, o canteiro de obras tá de 300 km de canteiro de obra, hein? Sensacional, né? Muito bem, senhoras e senhores. Vambora. Falta. Acabei de passar de Nova Mutum. Nova Mutum considera o meio do caminho. Então aqui em Sinop falta uns 220, 230 quilômetros, mais ou menos. 3h35, 3 horas e 35 minutos e estamos com 195 quilômetros rodados. Ou seja, dessa vez aqui conseguimos rodar 120 para 190, né? 195. Foi 120 a última, né? Então rodamos 70 quilômetros, é isso, né? Então pronto, 3,5 divide 180 por 3 daria 60. 195 por 3 dá 65. Não é isso? Então, senhoras e senhores, aquilo que eu falei, a média de quilômetros percorridos por hora, ainda passou 5 minutos ali, é 60 quilômetros por hora. Daqui em Sinop está faltando mais uns 120, mais ou menos. Então, se tudo se não tiver, não tiver mais nenhuma parada, vamos chegar lá 5,5 por aí. Tranquilo? Então é isso, não adianta, a estrada é assim. É, quando você for viajar, então já não se esqueça dessa regra de ouro. Vai viajar, a média que você roda por hora é 60 km por hora. 60 que 65. Não roda mais que isso, não tem jeito. E olha que eu tô sozinho, hein? Eu vou bebendo água. Evito beber água, certo? Já paro pra beber água, já, enfim, faço tudo uma vez. E ainda assim, ali, 60 km por hora. Tudo bem que parei umas 2, 3 vezes ali agora também. E as obras da duplicação. Olha o que temos aqui, uma placa nova. Ah, essa aqui tá fácil, né? Olha aí, Sinop, 63 km. Ó. 4h27 da tarde, 16 horas e 27 minutos, famoso 4h30, 65 km por hora. Então, chegarei em casa exatamente daqui uma hora. Então, tamo tranquilo, beleza? Falei aqui, olha aí uma placa nova aqui, vamos filmar. É isso aí, ó. Olha aí, já estamos na reta final, né, senhoras e senhores? Dos mil, não, 1000 km já passou, né? Porque a gente já andou lá na Sinop. Eu andei 80 km de distância desses 1000 aqui. Graças a Deus, agora é só fazer os arremates. Beleza? Então é isso, ó. Essa cidade que ficou ali atrás ali, ó. Lá. Sorriso o nome dela. Passamos por ela agora. E em Sorriso inaugurou um hotel 10. Já tá funcionando já. Você sabe que o Hotel 10 tem que carimbar meu passaporte de Hotel 10 aí no de Sorriso, hein? Vambora. Estamos chegando. 5 horas e 23 minutos. 5 horas e 23 minutos. Chegamos aqui
no perímetro urbano de Sinop. Olha lá. Olha a fumaça, gente. Ei, rapaz, é fumaça com poeira aqui, hein? Essas queimadas, hein? Bom, não sei se no vídeo dá pra perceber, olha aí. Olha o pôr do sol. Tá vendo como é que o sol tá nublado? Nuviado? Olha lá como é que o sol tá nuviado. Então é isso. Chegamos agora aqui. Estamos bem perto da oficina. Acho que daqui da oficina vai dar uns 2 km. Quando a gente chegar lá, eu mostro pra vocês a oficina. Tô mostrando que cheguei aqui agora. Como eu falei, 5h30, 6h. Não tivemos nenhuma parada significativa, somente algumas diminuições de velocidade normais da estrada, para um caminhão entrar, para uma máquina manobrar, para uma fila passar, ou quando a gente dá sorte e pega a parada, a gente pega a parada já rodando, né? Na hora que libera, você chega na parada, na parada, é bom demais aí. Olha esse viaduto aqui, ó. Quando você passa neles, dá aquele frio na barriga. Só que aquela coisa que eu falo, tá vendo? A via vinha com duas mãos pra cada lado e aqui fica uma, embucha o trânsito aqui. Mas isso é normal. Espero que agora que vai duplicar tudo, essa entrada de Sinop, vai duplicar tudo. Tem um projetão aqui pra fazer um super viaduto aqui na entrada. Aí resolva isso. Beleza? Aqui já é o bairro da oficina já. E já é o Distrito Industrial Sul. Sul e Norte, se dá pro lado do Cuiabá, é sul. Tá? Olha o trânsito que eu peguei aqui. Eita, nós. Vamos devagarzinho aqui. Vamos ver o que tá parado aqui, ué. Vem aqui. Cinco e meia, né? 5h25. Daqui a pouco é a hora do rush. Se bem que dependendo do lugar, já, o pessoal já saiu, né? Que o pessoal geralmente, o expediente geralmente é 5h30, né? Agora é 5h20, falta 5 minutinhos. Não era pra ter a hora do rush, mas não temos outra entrada, é só aqui mesmo. Agora tô na dúvida se eu entro nessa aqui logo, nessa a primeira esquerda aqui, ou entro na próxima. Deixa eu ver onde eu vou entrar. Eu vou na próxima. Na próxima entrada aqui, ó. Vamos lá. É, tá puxado de novo naquela entrada ali, ó. Liberou aqui, ó. Aqui, ó. A oficina tá ali, ó. Olha lá. Vem aqui, ó. Olha lá. Olha lá. Então, senhoras e senhores, 5h26, nesse exato momento. Quando eu chegar em casa, daqui mais uns 10 minutinhos, vai dar 5h30. E aí a gente encerra esse vídeo por esse trecho de estrada. Esse vídeo de sabadão com trecho de estrada, a gente encerra por aqui, beleza? Vamos voltar lá na oficina? Aí nós voltamos lá da oficina comentando as coisas que temos que fazer, o relatório técnico de campo da estrada. RTC, vai ser o RTE, Relatório Técnico de Estrada. Ou RTR, Relatório Técnico de Rodovia. Bora lá! Bom dia! Dia seguinte, chegamos em Sinop aqui agora, acabou de abastecer, 31.69, e olha lá, 334 quilômetros, lá do posto Chacinha até Sinop, 334, ponto alguma coisa ainda, faz a conta aí agora aí, 334 quilômetros dividido por 31.69 litros, vai dar quanto a média da Geralda na volta? Lembrando que tem um... Eu abri o capô sem querer. Lembrando que tem um delayzinho que eu andei na cidade lá, tá? Andei um pouco na cidade e vim direto pra cá. Não precisa não, eu vou lavar ela agora.
Então tá aí, senhoras e senhores, chegamos em Sinop. 1000 quilômetros de teste. Teste 1000 km. Glória a Deus por isso. Mil assim, esse teste aqui agora. Mas na verdade a caminhonete andou mais de 1200 quilômetros já depois de pronta revisão. Agora tem uma OS de finalização. Pequenos detalhezinhos que vocês vão acompanhar durante o vídeo aí. Tranquilo? Show de bola? Faça seu comentário aí que está achando da Geralda e tudo. E vamos agarrar na orelha. Cheguei agora, tô cansadão. Dormi em casa. Tô cansadão. Não dormi, não. Dormi aqui nesse posto aqui. Que informação besta essa, né? Agora na oficina, ele mesmo, filho de Dona Sanete, o menino mais chinês do mundo. E estamos aqui, senhoras e senhores, naquele momento de finalização. Barulhos internos, vamos tirar tudo. Olha só aqui na tampa traseira aqui, ó. O que que tem aqui na tampa traseira, ó. Pera aí, sininho. Ó, toco do parafuso aqui, ó. Tem enferrujado aí, ó. Então vamos tirando fora aqui. Vamos tirar esse toco aqui pra botar um parafuso. Por isso que tava a tampa traseira cheia de ruim de fechar e tudo. Vamos lubrificar aqui o vidro. Vamos fazer ele subir e descer. Fixar as soleiras. Painel. O pessoal tá aqui fazendo regulagem. Trocando bucha. Trocando a capa dos pedais. Regulando a embreagem. A gente tirou fora aqui o filtro de ar para limpar. Vamos dar um jeito de fazer uma peça aqui no snorkel, como a gente falou para vocês. Vamos dar um jeito de fazer uma peça aqui, ó. Lembra que eu mostrei aquela folga aqui? Então, vamos dar um jeito aqui. Vamos fazer a troca de óleo e filtro dela. Vamos fazer a troca de óleo e filtro. O que mais que eu vi aqui, só sempre pra gente corrigir? Era lá, aqui. Vamos na parte interna. Vamos ver portas. Vamos dar aquela emperequetada, sabe a emperequetada, afinal? E aquilo que eu falo pra vocês, vamos, item por item, vamos fazer um detail na caminhonete. A trava não tá funcionando perfeitamente, certo? E pneu, gente, quando levantar, a gente vai ver o pneu. Eu vou falar pra vocês, deixa eu mostrar aqui, olha isso aqui. Tá vendo? Ressecado, né? Então... Falei pro Eduardo, fui com ela esses 1000 quilômetros. Só que vocês sabem que sou piloto profissional, né? Olha aqui uma coisa. 49ª semana de 2017. Certo? Tem 3 pneus 2017 e um 2018. Estão ressecados, ó. Borracha tem. Olha o ressecamento aí, ó. Vendo essas trincas aqui? Olha aqui, olha lá. Ressecamento, olha aí. Por todo o pneu, olha aí. E o pneu é aquele 31, é o 31 por 10,5 por aro 15, certo? Então tá aqui, ó. Os 4 pneus estão ressecados, gente. O Eduardo falou, cara, precisa trocar? Eu acredito que sim. Eu acredito que sim, até porque todo serviço que a gente tá fazendo aqui, se não tiver contato com o solo do mesmo nível, não vai ficar bom. Não vai, o Eduardo não vai sentir aquela diferença necessária, certo? Então tá aqui, ó. Vamos levantar ela, depois colocar, depois de terminar tudo aqui, vamos colocar no elevador, levantar, olhar embaixo, fazer tudo e ver esses pneus. Acho que eles vão ter que montar pneu novo. Vou falar com ele, vou pedir. Esse pneu era o 15 aqui, acho que eu vou ver se tem Yokohama. Ali. Ó. Esse aqui é o 2018, ó. 22ª de 2018. 22ª semana de 2018. Ou seja, esse tem 6 anos e os demais pneus tem 7 anos. Cadê o outro aqui, ó? 43ª semana de 2017. Netão, um cara ali falou que não tem pneu, que tem validade. Eu falei, então vou tirar esse pneu aqui, vou mandar pra ele rodar no carro dele pra ele sentir. Olha lá. E esse aqui. Cadê a validade? Validade não. Data de fabricação. 17ª semana de 2017. Gente, não é questão de validade. É questão de tempo de uso. 7 anos. 6, 7 anos. E eu tô sentindo os pneus derrapando. Senti falta de aderência. E vamos ter que trocar.
Eu vou falar para ele comprar alguma loja de internet, comprar no cartão algumas vezes, enfim. Vamos. Mas vocês vão acompanhar agora essa finalização da baba de águia. Tá? Então, só 2.000 quilômetros assim? Sim! Eu sou piloto, modéstia à parte, eu sou piloto profissional. Eu mostrei a vocês que eu aprendi a dirigir num Fordão. Ô Geraldão, eu vou fazer umas viagens de lenha aí, hein, Geraldão, no Fordão lá. Quero quadrado, hein? Que o Geraldão tem um Fordão quadrado e um sapão. Eu quero quadradão. Eu sei dirigir, mas... Eu vou ver se eu acho a foto do Fordão lá em casa. Não achei dessa vez. Agora do 1111 do meu pai, 67, foi aquela azul. Olha ela de novo aí. Ah, olha o caminhão amarelo. Eu comecei naquele, depois passei... Não, o amarelo foi primeiro, depois aquele. Enfim, esses caminhões que eu tô mostrando aí, é os caminhões que a gente dirige, que eu aprendi a dirigir neles. Aprendi a dirigir em caminhão, senhoras e senhores. 1113, 1111, 1513, Fordão. Tamo junto, hein? Beleza? Então aqui é piloto. Modéstia à parte... Certo, modéstia à parte, como eu faço a conexão com o veículo, eu sei o que está acontecendo com ele e a gente vai rodando, beleza? Então é isso, vamos finalizar tudo aqui e se Deus quiser, esse mês a gente entrega a Geralda. Olha aí agora os parafusos. Olha só, parafuso novo, parafusos novos, olha isso. Lubrificou a máquina do vidro, o vidro tá subindo, tá descendo. Tirou aquele quebrado daqui. E três parafusos novos agora aí. Finalizando. Ó. Tava folgado. Olha isso. Aqui na frente. Detalhe emperequetado aqui no filtro de combustível. Finalização. Essas coisas que eu falei pra vocês aqui. Vocês viram num vídeo da semana. As presilhas, ó. Tanto de presilha nova aqui, ó. Onde falta presilha, a gente coloca tudo aqui, ó. Tem presilha de todo jeito aqui embaixo, mais ali. Ó, presilha, parafuso. Finalização. Eu acabei de mostrar parafuso novo aqui nessa soleira. Estava solta. Eu sei que às vezes demora. Limpou aqui, pintou, tá lubrificando todos os mecanismos. Olha lá. Vamos limpar aqui nos cantinhos agora. Tirar e vamos limpar tudo isso aqui. Fazer um deteio com olhos de águia. Já são 4:30 da tarde, olha aí, 16 horas e 32 minutos e nós temos que agarrar na orelha na traseira. Olha aqui, senhoras e senhores, estamos alinhando para choque traseiro. Ele estava um pouco aberto aqui a parte de trás, não sei se vocês lembram, estava um pouco aberto aqui, está alinhando para choque traseiro. Vamos alinhar, vamos mexer no dianteiro. Vamos agarrar na orelha. Olha só o que é a finalização do protocolo águia. Olha que mão de obra. Isso aqui tudo tá tudo incluído no serviço. Depois vamos limpar tudo aqui para colocar. É isso aí, né? Aqui montando aqui atrás. Show de bola, hein? Menino chinês tá ali. Toda a sua categoria. É isso aí, hein? Muitos detalhes, não é mesmo? Detalhes tão pequenos de nós dois. Às vezes vocês se perguntam, né? Você demora tanto fazer um serviço? Senhoras e senhores, hoje são 9 horas da manhã do dia seguinte. Ou seja, eu cheguei antes de ontem de viagem. Estamos agarrados na orelha nessa traseira da Geralda aqui, no bom sentido. Estamos agarrados na orelha traseira da Geralda, no bom sentido. Entendeu? E aqui, agora que começou a gente... terminar o serviço. Eu até comentei com o Messias aqui agora, não sei se eu tinha mostrado antes como estava aberto aqui, ó. Agora tá alinhado, certo? Alinhou aqui, limpamos aqui, fizemos um deteio nas fechaduras, tudo, estamos reapertando tudo por dentro. O para-choque foi feito a colagem aqui, ó, desse
essa mofada do para-choque, feita a colagem do, dessa soleira. Acho que o Eduardo lembra que essa soleira estava frouxa, né? Então, senhoras e senhores, está vendo aqui? Um dia e meio não está pronto ainda, né, Messias? Ó, já tem um... Estamos com 30 horas dedicadas aqui à traseira da Geralda aqui e não está pronto ainda. 30 horas trabalhando, mais umas... Eu vou falar para vocês, umas 14 horas trabalhadas aqui e não está pronto ainda. Só aqui na traseira, certo? Só que a gente pegou para terminar agora e deixar pronto. Já está na mais que reta final já, certo? Então é isso aí, ó. Olha lá. Muito bom mesmo. E eu, bom, como eu vi de sabadão e já está com mais de 50 minutos de serviço, talvez a Geralda vai ficar para o próximo vídeo de sabadão, o final dela, beleza? Junto com as Z-Stops. O Z-Stop está na Alta Elétrica fazendo a instalação das luzes do para-choque traseiro. Alojamento do filtro de ar da Hilux 2024. Hã? Só que não, senhoras e senhores. Este alojamento do filtro de ar aqui é da Geralda. É, olha ela aí. Como eu falei para vocês, agora que a gente vai finalizar ela, começa esse emperequetamento, esse deteio emperequetamento. Gostaram aí? Olha como é que ficou. Ó. O motor vai ser lavado, dessa poeirinha aqui. Gente, hoje tá uma poeira aqui em Sinop, se vocês soubessem, poeira e queimada e fumaça, tá? Bom, vocês viram aí no vídeo da estrada como é que tá, certo? Então, ó, a gente tá aqui agarrado na areia, estamos trabalhando na fechadura, estamos trabalhando nessa fechadura aqui, tentando trocar o reparo dela, certo? Estamos mexendo nos plásticos internos, olha aí, plástico aqui, plástico retirado ali, vamos limpar essa porta, forro de porta aqui, a parte traseira, as borrachas do pedal foram trocadas, olha essas velhas aqui. A fechadura tá ali sendo recebendo um talento. Mais uma fechadura aqui. Ó, ferramental de deteio tá aqui, ó. Produtos químicos, lubrificação. Parte traseira tá quase pronta. Ainda não tá pronta. Tá quase. E aí vamos fazer o seguinte. Ah, uma coisa aqui, Eduardo. Não sei se ele percebeu. O cinto de segurança tava prendendo, Eduardo. Você lembra disso? Que o cinto de segurança tava prendendo? Olha aí agora. Ó. Sabe como é que o cinto de segurança funciona? Ele funciona no golpe. Se você puxar ele devagarzinho, ó, ele vem, tá vendo? Se der o golpe, ó. Olha lá, viu? Tem que dar o golpe certo, ó. Ó, tá vendo? Quase que deu uma falha nossa aqui no vídeo, ó. Quando você puxa pra estalar, ele vem de boa. Mas quando você dá aquela freada e tem a batida, dá a pancada seca, né? Aí ele faz o quê? Olha lá, tá vendo? É isso aí, assim que funciona, beleza? Então tá aqui. Então estamos na parte de finalização, mas não vai terminar nesse vídeo. Vocês viram a Geralda 100% pronta. Acabei de mandar um áudio pro Eduardo sobre os pneus, certo? Gostaram da minha camisa do Japão? Falando nisso? Gostaram aí? Camisa do Japão? Anos 70, retrô? Agora falta a chave de Israel agora. Então faz tempo que eu queria comprar a camisa da seleção do Japão. Por quê? Por quê? Segue da Toyota, essas nossas caminhonetes amadas 4x4. Vamos fazer o seguinte: com essa parte final que já encaminhadíssima, já mostrei aqui que terminou, né? Já vamos partir agora para o momento mais esperado da semana. Aqui a gente vai finalizar ela no próximo sabadão ou no próximo vídeo. Vou ver o que o Eduardo fala dos pneus. Você tá falando dos pneus, né? Mudei de assunto da camisa. Falei com ele agora dos pneus. Deu um áudio assim que ele resolver. Assim que ele resolver o que ele vai fazer com o pneu, a gente mostra pra vocês e faz aquele vídeo com ela prontinha, apresentando ela pronta. Tranquilo? Vamos começar agora o momento mais esperado da semana. Pergunte ao mecânico Netão e ao perito Migui. Para nós, para nós, para nós, para nossa alegria. Grande momento. Senhoras e senhores, começando mais um vídeo de sabadão. Eu tive uma grande ideia, né? Foi uma boa ideia, não foi? Eu tava sem vídeo de sabadão, certo? Eu cheguei de viagem, cansado ontem. Eu falei, cara, e agora? Vai ficar sem vídeo de sabadão? Eu falei, não, vou fazer a segunda parte dos 1000 quilômetros como vídeo de sabadão. E mostrando a finalização que vocês viram ali. A gente finalizando o serviço da Geralda. Show de bola, não ficou? Muito bem.
Então, vamos começar. Já agarraram na orelha. Já. Agora vocês viram tudo que está sendo feito. Estamos acabando de acabar, vamos dizer assim. Estamos finalizando. E aí vão ver todos esses detalhes. Vamos ver com o Eduardo sobre os pneus, certo? Que é isso, conforme dos pneus, eu coloco nos vídeos de sábado seguinte aí, tem todos os sábados seguintes, tranquilo? Sensacional, vamos começar, amigo? Você tá aí agarrado na orelha? Já tô aqui. Gostou do chapéu do MIG do sargento? Sargento, olha lá, faz a cara de sargento pra ele ver aqui. Manda um caminho beijar com costela aí, bem bravo, vai. Olhando pra câmera, vai. Fala aí. Não tem inventado. Ah, não. Pô, não, deixa quieto. Não pode. Vai. Vai lá. Faz. Caminho beijar com costela. É isso aí. Mas como nem tudo são flores, senhoras e senhores, eles mesmos. Olha isso. Ming até tirou o chapéu dele. Vai fazer 100 para participar. Olha só, vamos lá. Gente, vai no YouTube agora e procura Pastor Jos Linhares, pregação a sanguessuga e suas filhas, a Dada. Assista essa pregação, vai mudar a sua vida. Outra pregação que você assistiu hoje, Jos Linhares, é a do Bênção e Maldição. Assista essas duas pregações. Ou melhor, eu vou lá na aba comunidade agora e vou deixar lá para você assistir elas, beleza? Assiste lá. Vai lá, tá os links lá. Assista essas duas pregações. Vamos começar com o Malvindo aqui, vai lá. Ei, Netão, aí você, assiste seu canal por ser administrador, admirador do seu trabalho. Mesmo sem ser mecânico e não tendo raios. Acompanho o seu trabalho e admiro. Mas passar dicas e solução dos problemas só para membros, aí desestimula a acompanhar o canal. Acredito que vários inscritos pensam igual. Fica com Deus. 2000 vídeos. A linha canônica está 1214. A linha canônica, 1214 vídeos. Aí 2000 vídeos são lives, são as expedições, são comerciais, vídeos antigos, enfim. Mas a linha canônica do BDL4 está 1214 vídeos e a pessoa fala isso. Não pense, porque você não. Ô jovem, você não vai entrar na área de membros, por que você não pensa na área de membros? Assista aquela pregação lá da sangue sobre suas filhas, vocês vão entender o que eu tô falando. O cara pega a dica, pega tudo e fala isso aqui, desestimula comprar o canal? Não era melhor fazer falar que estimula virar membro, você não pode? Se você falasse que queria virar membro, eu ia te dar uma assinatura. Mas em vez de você é dada, não, agora mal vindo. Urubu, você é urubu. Aí olha só o Valmir Xavier aqui, a diferença. Olha o Valmir Xavier, a diferença. É isso mesmo. Se torna membro e vê o vídeo. Pronto. Seu Valmir Xavier, palmas pro Valmir Xavier. Palmas. Tá me batendo palma lá. Ô Nilde, vem aqui. Então, gente, o tanto dica, aquele BO daquela fumaça branca da Hilux, vocês lembram? Esse vídeo, olha a fumaça branca, assiste aí. Fumaça branca. Acelera, Messias. Tá. Pode parar, para um pouco, para. Deixa ela na lenta. Depois da descarbonização, quando você usa a caminhonete? O radiador de fumaça da IGR, né? O trocador de calor de fumaça, tava com furo. Após a limpeza, o furo se apresentou. Não foi a limpeza que furou. Expliquei isso tudo, mas lá na área de membros tem um vídeo completinho. Vai lá. Agora vamos trocar. Pode colocar o boné de volta. Anderson Rosa. Bom dia, Netão. É lagarto. Deu 10,8 km por litro. E viajar é preciso. Aí, sucuri tem piqui?
Você não falou que a duplicação foi feita pelo Barba, né? Você tá doido, motorista? Senhoras e senhores, vamos lá. Primeiro, realmente, é lagarto. Que eu perguntei se era largato ou lagarto. É lagarto. A Geralda fez 10.8 de média. E fizeram a conta de hoje aí? Quanto deu essa conta de hoje aí? Quanto deu a conta de hoje? Fala pra mim nos comentários quanto deu a conta de hoje. Aí em Sucuri tem piqui? Ô, W97, tem piqui em Sucuri? Não sei. Lá no distrito de Sucuri, cidade do W. Entendeu? Então tem. Agora, cara, sobre o Barba. Por favor, me ajuda. A verdade tem que ser dita. É no governo dele que está sendo feita a duplicação da 63, que há 22 anos, eu particularmente, há 22 anos espero. Certo? Pra vocês terem uma ideia, em 2003, pra você sair de Sinop a Cuiabá, você gastava 14 horas, gente. O asfalto sumiu, literalmente sumiu. Quem é da região de Nova Botum sabe o que eu tô falando. O asfalto sumiu, gente. Deixaram o asfalto simplesmente se acabar. Ficou numa situação deplorável. E aí fizeram um recapeamento e entregaram na iniciativa privada. Isso é o modo operante do sistema. Eles deixam o troço ficar tão ruim que você aceita a hospedagem. Aí o pedágio está ali, tem asfalto. E eu vou falar sobre isso daqui a pouco. Acho que alguém vai falar sobre o pedágio. Vou comentar sobre isso. Beleza, Anderson? Tamo junto. Executivo César Cunha. Agora 2024, vale a pena comprar esse W4 2.2 diesel 4x4 ano 93? Executivo César Cunha, eu realmente não entendo esse tipo de pergunta. Vale a pena? O que é valer a pena? Afinal, o que é valer a pena? Você é inscrito. O que é valer a pena em relação a comprar um carro? Eu acho linda essa caminhonete e vou comprar uma. Vou achar uma mosca branca de olho azul, asa cromada, mini saia e a antena fosforescente. Vermelha 93 com menos de 50 mil quilômetros. Em algum lugar ela tá aí me esperando. Ela vai vir na minha mão, certo? Falando nisso, ô Marcelão, eu passei lá pra ver a caminhonete que você viu lá no lugar lá. Mas não dá não, desanimei. Passei lá, tá? Preciso mandar um ódio pra você. Não dá não, tá muito. É, como eu digo pra vocês, a caminhonete tem que estar estruturada pra fazer o protocolo Águia, senão não adianta. Beleza? Cara, eu não entendo o que é vale a pena. Eu realmente não entendo, cara. 93, caminhonete com 31 anos de idade. Tem uma aqui fazendo serviço, a bala de prata. E a minha caminhonete é ano 2000. Mesma geração. Não entendi. Eu pretendo comprar uma. Não sei você. Glauco Casarini. Queimada é o governo do amor. Cadê os artistas pra falar alguma coisa? Estão todos quietinhos? Já receberam a grana? Só alegria pra eles? É lamentável. O amigo do Mim. Quem que é seu amigo? Davi Chaves. Netão, não adianta nada o governo gastar o dinheiro da gente em estrada e dar para iniciativa privada. Jadilson Chaves, ele que falou. Concordo, Jadilson, concordo. Eu sou o seguinte, eu acho que todo veículo que passasse por pedágio, como hoje está tudo interligado, toda vez que um veículo passasse num pedágio, teria que ir. Aquele valor do pedágio cair de desconto na placa do seu veículo, no IPVA. O valor que você pagasse de IPVA por ano era o desconto do seu IPVA. Pronto. E aí ia até 100% do valor do documento. Ah, o documento do meu carro é 3 mil reais. Você passou 3 mil reais por ano, você passou 4 mil reais por ano de IPVA, se é um carro que viaja muito, você não ia ter nenhum reembolso do governo. Mas você teria 100% de desconto do IPVA. Entenderam? Na minha opinião, justo seria isso. E o IPVA, a natureza do imposto, qual que é? É a manutenção de estrada. Tá, você vai andar na estrada boa, você tem que ter pedágio, então por que você vai pagar um imposto que não está funcionando? Portanto, eu acredito que isso seria. Mas, de qualquer maneira, Jesus Chaves, como eu comentei agora, em 2003, 2004, sumiu a estrada aqui para cobrar. Sumiu. Hoje, a estrada é simples, mão única, e tem pedágio. Então, duplica e deixa com pedágio. Pedágio já tinha. Então fazer o quê? Não concordo. Não estou dizendo que eu concordo. Existe um mundo real e um mundo ideal. O ideal é esse que eu falei. Você passaria no pedágio e cada passada de pedágio corresponde a um desconto daquele valor no seu IPVA. Até 100% do IPVA. Esse seria o mundo ideal para mim. O mundo real é esse que a gente vive. Paga IPVA e paga pedágio. J.
José Nildo Santos. Fala, Netão. Futuramente precisamos comprar um Hilux, a Toyota Hilux SW4-1515. Qual a melhor versão desse ano? Canal sensacional, número 1. Que Deus abençoe vocês. José Nildo, cara, primeiro pra você e pra todos os inscritos. Gente, quando comprar uma caminhonete, compra a melhor versão possível. Se achar um Limited, o Stix você comprou um Limited, mas já vendeu e já comprou outra já. Stix é o bom vivan do automobilismo. Eu comprei a melhor, cara. Você compra essa, o Hilux 1515, todas são boas, mas eu aconselho a comprar a melhor. Qual que é? É a SRX, SRV, top 2015, SW4 só tem top, SRV, ou se achar um Limited, preta com interior preto. Mas compra a melhor que tiver. O ano é excelente, modelo é excelente, tudo bom. O exemplar, você tem que... Não confunda modelo com exemplar. Não é porque um modelo é bom que o exemplar vai ser bom. Beleza? Falando nisso, eu comecei o vídeo e não falei da minha camisa. É verdade. E mais uma coisa. O Duder tá recomendando o carro e também tá falando que ele é bom. Se dá problema, lombo é seu. Porque ele só tá recomendando, mas ele é bom. Então, também tem chances de não dar problema. Tá vendo? O Mig tá explicando pra vocês. É o Cardoso Zenildo. Gostaram da minha camisa seleção do Japão? Retrô, olha aí. Mig seleção do Japão, ó. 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 Aham. Eu tava atrás dessa camisa, gente. Eu tava atrás dessa camisa aqui. Seleção do Japão, aí, ó. Seleção do Japão, ó. Gostou? James White, você vai comprar uma também, não é, James White? Hã? Agora falta o chão de Israel agora. Falta o chão de seleção de Israel. Netão, você tem da seleção brasileira? Tenho duas da seleção brasileira. Duas. Eu tenho quanto do Palmeiras? Eu tenho, acho que eu tenho... 1 milhão. 1 milhão, né? Eu tenho, acho que eu tenho umas 50 do Palmeiras, eu acho, todos os anos. Eu tenho a primeira que eu comprei em 89, depois a segunda que foi em 93 e assim vai. E todo ano eu compro uma ou duas, todo ano eu... E agora não tô nem mais tendo plástico, porque eu tô... É pra guardar? É pra guardar, então não tinha mais plástico. Beleza? Gostaram? Fala aí nos comentários, gostaram da minha primeira seleção do Japão? E até o que do Japão? É porque a saída do nossa, das nossas amadas caminhonetes, velho. Toyota Mitsubishi é do Japão? Ah, mas Chevrolet dos Estados Unidos, tá bom, vou achar uma camisa dos Estados Unidos também pra comprar. É, Ford Ranger, né? Não é tão a Amarok da Alemanha, da Alemanha não compro não. Depois do 7x1 quer que a Alemanha se exploda. E a Amarok junto. Joéder Dias, boa noite. Minha aumentou a queima de óleo depois que coloquei cabeçote novo. Alguém pode me dar uma ideia do que aconteceu? Errado, passou a queimar 3 litros de óleo a cada 5 mil quilômetros. Joéder, cara, você tem que falar que caminhonete que é, que ano, que modelo, que motor, diesel, gasolina, o que que você fez, você trocou cabeçote por quê? Cara, tem vários fatores, cara. Mas eu diria, grosso modo, que o problema está no retentor de válvula. Entendeu? Se, talvez seja isso. É isso aí. Aí, como você fez esse comentário num vídeo de Hilux 2020, eu tô entendendo que é 2020. O Geraldo aqui, ó, falou assim, ó. Não, o Geraldo é nosso amigo, não. É outro Geraldo. Provavelmente a folga radial dos comandos do mancais e cabeçote está acima do normal. Tem que corrigir. Passe a usar o óleo 1040, consta do manual da Hilux 2.81GD. O óleo 1040 consta do manual da Hilux 2.81GD. Consta. Eu mostrei na live, consta mesmo. Na 2020, né? Consta, lembra da live que eu mostrei? Esse manual tá lá em casa. Consta sim. Como eu falei pra vocês, esse óleo, essa caminhonete 2.8, eu diria pra usar óleo 5W40. É o melhor que tem pra essa caminhonete aí. Pra todas as outras, tá? 5W40. Vou adotar na trovoada. Vou ver que caminhonete que eu vou comprar futuramente. Não sei se eu já compro a Gazoo Racing pra ser a última caminhonete. É, se eu compro uma outra, enfim, não sei. Mas... Como eu falei pro Diego, por exemplo, a Garbosa tem 24 anos, certo? E eu tô com 47. Se eu comprar uma caminhonete para ficar 24 anos com ela, eu com 71 anos eu estaria com a caminhonete. É uma Gazoo Racing com 24 anos, vai estar em perfeito estado de conservação. Não preciso de outra. Tô pensando nisso. Comprar para ser... E claro, vou comprar carros pontuais. Vou comprar um carro pro Mig, pro Gabriel, que é um carro. Vou comprar um Honda Civic por ele, não sei qual carro ele quer. Vou comprar o que você quer? Quer um dojão? Você quer Garbosa, né? Eu comprei tênis. Olha só, eu fiz minha própria figurinha. Minha, sabe como? Eu usei essa fita aqui, sabe? Daí é só tirar essa parte verde da fita. Tá aqui, daí dá pra colar em qualquer lugar e vir uma figurinha. Vou colar aqui no estojo da figurinha do Creeper.
Tá beleza a câmera aí? Olha aí, fica olhando, tá, dá uma olhada, certo, aí, viu? Certo. Pedro Américo, um dia abençoado. Qual o custo de todo esse serviço? Valeu, guerreiro! Então, Pedro Américo, esse serviço da Geralda aí, com o valor total de... R$ 9,77. Beleza? Então, cara, vale a pena, é um investimento, é um gosto da família. A Geralda já tem o documento dela, que não pode ser vendido até a terceira geração. Então, tá tudo dominado, beleza? Renato Popai! Olha o Renato Popai. O relacionamento com os inscritos é um toque pessoal e simpático. Parabéns pelo trabalho, Betão! Abraços para o nobre WWilliam 4D55. 4D55, olha aí. O WWilliam, agora não é nem o 56, cara. É o 55. Ah, bagunçou do Toreto, hein? Não sei. Beleza, Popai, beleza. É o Popai. Agora é o Renato Popai, tá? Mais um personagem do canal. Nesse canal aqui, não sei se é o único do Brasil, mas é dos primeiros que os inscritos são personagens. Eu não vou citar todos os inscritos porque vai acabar esquecendo alguém. Mas, por exemplo, Dimas Godoy, Geraldão do Carvão São Geraldo, James White, WWilliam 4D56, né, Mi? 4D56 também. Não, quer dizer, vários apelidos. E agora mais um, o Popai. Sargento Big Tal. Netão, com as mulheres e as leis de hoje em dia, não dá pra ter família não. Esse tempo acabou. Sargento, respeito sua opinião, eu fiz uma postagem sobre família lá na aba comunidade, gente. Esse canal aqui, além de te ajudar a cuidar do seu caminhonete, ajuda você a ter uma vida melhor. Com conselho, tem a série Dirigindo e Florificando, com pregações, citando a Bíblia, frases que você precisa ouvir, certo? E... cara, eu sei que estamos vivendo tempos terríveis. Estamos vivendo tempos terríveis. Mas são os tempos duros. É na adversidade que você prova o valor do seu caráter. Eu tenho certeza que existe uma mulher aí sozinha esperando um homem de verdade. Uma mulher de verdade esperando um homem de verdade. Eu sei, a grande maioria tá uma... gente, tá feia a coisa mesmo. Tá feia a coisa. Cada conselheira de internet aí que chega a ser absurdo. Beira um absurdo. Tem aquele Rafael Aires, né? Que é um dos mais renomados nessa Red Pill, nesse movimento Red Pill aí, que é a defesa dos homens, chamado masculinismo. Eu inventei esse termo uma vez e achei que eu que tinha pensado sobre isso. E não, já inventaram masculinismo. É o que combate o feminismo, certo? É o homem pelo homem, vamos dizer assim. O homem, tem até um termo, acho que é MGTOW mesmo, hein? Acho que é MGTOW. Men's God to Will. Homens andando o seu caminho. Eu acho que é isso mesmo, é MGTOW mesmo, inclusive, o termo em inglês. E aí, senhoras e senhores, por exemplo, uma lei absurda que inventaram agora aí, que a mulher pode, após a relação, mesmo consentida, se ela se sentiu de alguma maneira prejudicada, ela pode dar queixa de estupro pra você? Sim. Ela pode dar queixa de estupro, mesmo ela consentindo a relação, e ela, por algum motivo, com raiva sua, com ciúme, alguma coisa. Falou que foi estuprado, você tá na roça, vou te prender, cara. Já pensou, gente? É um absurdo. E vocês sabem o que acontece com o estuprador na cadeia, né? Já pensou você passar por uma situação como essa, inocente? Absurdamente. Absurdo. Ou então aquela outra da pensão socioafetiva, que se a pessoa se sair com uma mulher que tem filho, ou filhos, que tá acontecendo agora, você vai ter que pagar a pensão para essas crianças? Ou aquela outra que ficou 6 meses com o cara, tomou o carro e a casa dele? Tá difícil, gente, tá difícil. Só que eu vou dizer uma coisa pra você aqui, MGTOW e todos os inscritos do canal. Eu entendo... não, é outra pessoa, mas não é você não. Eu entendo o seguinte, eu entendo muito bem essa situação e dou conselho. Ninguém, a gente aqui se engana. Ninguém nos engana. As aparências não enganam. Nós é que nos enganamos com as aparências. Existe... a pessoa, ela demonstra quem ela é. A pessoa demonstra quem ela é. Ela não me engana, desde o começo ela dá sinais, sempre dá sinais, é difícil. Quando uma pessoa boa demais, por exemplo, eu conheço um falso profeta aqui, que ele era rigoroso com tudo, ele era na Bíblia, Bíblia, para os outros, para ele, fez tudo que não podia um falso profeta legítimo,
E eu analisei, cara, ninguém, uma pessoa boa de verdade, não é sempre, não é toda esse rigor moral, aquela coisa exige perfeição em tudo. Não existe isso, gente. Não existe. Somos seres humanos, com falha, com tudo. Então, eu digo pra você aqui, cuidado, ô Miguel, entendo você, tudo, até o seu nome aí, seu perfil, com certeza não é o seu nome, e tem esse movimento aí de defesa dos homens. Mas existe alguma pessoa, existem pessoas. E, gente, outra coisa, as mulheres são essas mulheres, essa massa, esse gado que estamos tendo que lidar, infelizmente, não são mulheres como homens também, certo? Até esse movimento tal, eu acho que é quase isso, que você tem que ser só para buscar pessoas boas, gente, sempre tem. É uma lei como essa, por exemplo, da pensão socioafetiva. A mulher tá achando que vai se dar bem com o homem, não. O cara vai perguntar se tem filho, tem, ele já... Fora! Lepo! Como diz o Tião, lepo. Tem filho? Lepo. Tá. Lepo. As mulheres vão ficar sozinhas. Essas leis vão deixar as mulheres sozinhas. Por quê? Porque esses governos de esquerda, gente, eles querem dividir para conquistar. Eles dividem. Agora estão focando nisso, o homem contra a mulher. Mas existem pessoas boas no mundo, gente. Eu digo mais, é 80% das pessoas. 80% das mulheres são boas. Esse 20% barulhento e interesseiro que... faz estrago. Tem. No próprio canal do Rafael Eras, um dia ele botou uma menina lá bem, bem meiga, assim, né, combinando com o namorado, quer dizer, passar o final de semana juntos. Ela fala, comprei Nutella, comprei pipoca, comprei salgadinho, nós vamos assistir Dorama, como é aquele negócio coreano? Dorama, esqueci o nome aqui agora. Mas enfim, então, gente, existem pessoas boas, claro que sempre tem. Você tem que procurar. Mas a pergunta que eu te faço, o meu amigão, e você? É uma pessoa boa? Tem um ditado que fala assim: eu passei a vida buscando uma mulher ideal para casar. Quando eu encontrei, ela não quis casar comigo porque eu não era o homem ideal. Você é o homem ideal? Oh my God. Valdenir Pinto, boa noite, Netão. Esse carro é normal balançar muito a traseira na rodovia? Eu tive a 98 com 198 mil km. Vendi por isso. Tô querendo comprar outros, mas meu receio é isso. Obrigado. Então, senhores, vocês viram que no vídeo do sábado passado, né? Eu toquei os tirantes traseiros da Geralda. Inclusive, vai ser pacote agora. Vamos sempre trocar nessas caminhonetes. Por quê? Porque os tirantes traseiros, eles jogam muito. A caminhonete do Nemes tá fazendo esse serviço aqui. A barra Panhard dela tá com folga também. Certo? Aquela barra Panhard também pode ser problema nela, na bucha dela. Fica com muita folga. Olha pra você ver esse trecho do Nene aí, pra você ver a folga na barra Panhard aí, olha aí. Vai de novo. Para. Certamente que sim. Então, não é. Aí, claro, você tem que ver amortecedor, mola, tudo. Gente, estamos falando de veículos com beirando 30 anos, gente. Por favor. Estão dando defeito agora. Excelentes viaturas. Mas lembrando que o carro pode ter 30 anos, mas a peça é nova. E caro. Caminhonete a diesel importada, a peça é caro. Simples assim. Não vou ficar aqui alisando o taco. Nada, até eu comprei. Porque achei que era boa. Não, é ótima. O problema é que se der manutenção, o pau canta. A do Basti. Senhoras e senhores, a do Basti está ali. Eu falei isso até no vídeo mesmo essa semana. Não estamos achando a engrenagem. Não, está pronta. Só falta isso. Não está achando. E agora? E aí depois eu tenho que fazer o teste de 1000 km com ela também. Então teremos um vídeo de viagem. Você gosta de vídeo de viagem? Quer assistir os vídeos de viagem aí? Escreve para mim agora de novo aí. Viajar é preciso. Vini Reis, Netão, minha Hilux com 70 mil km com barulho na corrente comando, até mesmo com o motor quente, tá acontecendo muito. Ou eu sou sortudo? Tô esperando as peças da garantia chegar. Vini, não, você não é sortudo, infelizmente. Esse motor do engenheiro tá com problema nessa corrente de comando, mas você não falou o ano da sua caminhonete, mas a Toyota deu garantia, gente. Ele falou claramente, estou esperando as peças da garantia chegar. Tem garantia. Certo? O importante é ter garantia. Deu problema? Deu, realmente acontece, verdade. Mas é um calcanhar de Aquiles desse motor, um GD aí. Tem vários vídeos trocando, as pessoas estão trocando no lugar. Eu, particularmente, discordo. Porque o cárter vai vazar.
Eu tenho certeza que futuramente, em breve, veremos várias dessas caminhonetes com vazamento ali na frente no cárter. E eu vou dizer que foi justamente esse serviço de trocar a corrente que fez vazar. Que eu já mostrei em outros vídeos, o cárter está embaixo aqui e a tampa do motor cola em cima dele. E cola aqui no bloco embaixo, certo? Quando você tira a tampa do motor para trocar a corrente, aí você tem que passar cola aqui no cárter aqui. Aí você vai passar um silicone novo aqui e não vai grudar nesse velho que está aqui embaixo que você não mexeu. Então é complicado isso aí. Eu aconselho tirar o motor fora. Aqui a gente faz isso. Ah, não, Netão, não precisa. Não, então você não tem que fazer o serviço aqui. O serviço aqui é feito dessa maneira. Porque se vazar depois, eu vou te dar a remoção do motor. Porque a primeira vez quem paga é o cliente, a segunda é a oficina. Aí eu vou te dar a remoção de graça porque você não quer fazer. E depois, meu amigo, você, na hora de fazer barato, todo mundo é desse tamanho assim, ó. Poxa, Netão, por favor, me ajuda. Não é o caso do Vini Reis, não, tá, gente? Só aproveitei o gancho aqui. Me ajude, seu Netão. Faz aí o cara ajudando, amigo. Como é que ele faz? Fica sem entender. Aí depois que dá problema, é que você vai ter que resolver agora. Porque eu sei dos meus direitos. Já aconteceu isso aqui, gente. Já aconteceu. Aqui é 22 anos de janeiro, gente. Já passei cada uma por ajudar. Falei agora. Não tem, não é que eu não ajudo, claro que eu ajudo, mas eu sei o momento certo de ajudar. E aquilo que eu falei das pessoas que você tem o feeling já, você bate o olho e você sabe, não, que dá certo, que não dá, entendeu? Dá pra saber. Mas, ô Vini, não é isso que tá acontecendo. O ideal pra mim é mudar esse óleo de 5.30 para 5.40 e dar o B12 Premium no motor, Max S10 no tanque, pra preservar essa bomba de alta, certo? Depois que limpar o tanque e adotar esse aqui. Qual que é a receita do sucesso? Toda troca de motor, bardar o B12 Premium. Compatível com o filtro DPF. Tira o tanque fora, manda limpar. Após a limpeza do tanque, usa 3 tanques de Max S10 para fazer um tratamento intensivo de óleo diesel. Tá vendo aqui? Aquela sujeira, gente. Aquela sujeira, como diz o Maurílio. Deixa eu pegar de novo ali o... Como diz o Maurílio, ó. Nada substitui a física, tá vendo? Letícia, olha pra mim aqui, tá aparecendo? Olha a sujeira do fundo aí, tá vendo? Olha como é que o óleo ficou límpido. E como é que tá aqui agora? Vocês estão vendo o fundo aí? Olha lá. Ó. Essa sujeira não sai, gente. Eu não vou botar esse Max 10 aqui dentro, sujeira vai sair. Não vai sair. Vai ficar aqui embaixo. O combustível vai captar aqui do limpo, mas uma hora vai vir. Então essa sujeira tem que sair mecanicamente, tem que sair com a mão. Você tira o tanque fora, lava e coloca. Aí depois você adota o Max S10. Olha aqui. É assim, ó. Olha o Big fez aqui, ó. Olha lá. Vai lá. Olha aqui, ó. Olha a cara dele. Vai de novo. Ele coloca mais baixo assim, vai. Vai lá. Pertinho pra eles verem, ó. Ele falou assim, ó, faz a carinha, vai, faz a carinha. Me ajude de graça, tá vendo? É assim que funciona. Aí você ajuda a pessoa, depois vem com tudo. Aí depois de fazer o tratamento intensivo com o Max S10, aí eu particularmente, eu adoto esse aqui no tanque todo abastecido. Ele trata até 80 litros, ele dá um tapinha na potência e descarboniza a linha, certo? E no motor ainda coloco isso aqui, ó. No motor eu coloquei os dois juntos. Nossa, que top que ficou o motor, gente. Que top, tá trovoada. SW4 2015, beleza? Deixa aqui, ó. Então, isso aqui, gente, hoje em dia não adianta a gente se enganar. É necessário usar aditivo, sim. É necessário usar aditivo, tanto no óleo do motor quanto no tanque. Principalmente a corrente da Hilux precisa de uma produção extra, então tá aqui a solução. A solução da corrente da Hilux tá aqui. Óleo 5W40 e para dar o B12 Premium. Netão, coloquei e explodiu. Qual que é a lei desse canal? Longo é seu. Mas depois você faz assim, você explodiu o carro, o lombo é seu. Mas daí você pega essa sujeirinha aí que você explodiu o carro, você coloca ali na churrasqueira e come o seu lombo, vai ficar muito bom, eu recomendo. Eu tiro onda, tá vendo? Gente, independente de qualquer coisa, não dá problema esse tipo de serviço que tá. Se fizer da maneira correta, que principalmente a limpeza do tanque, para adotar um aditivo como esse que funciona de verdade, haja visto vários depoimentos de inscritos que vocês viram aí. Ô Petini, fala aí nos comentários aí se não é verdade que resolve. Fala nos comentários aí.
Então, gente, após fazer esse, do jeito que eu estou ensinando aqui, isso aqui você vai ter um ganho de qualidade de funcionamento, um ganho de qualidade de sobrevida. E, gente, é sensacional esses produtos. São sensacionais. E para encerrar... W-Lilian 456 é para chamar, não é W-Lilian 7? Ele falou W 4D55, ele falou. W 4D55. Ele falou bem assim, ó. O homem de sucuri. Vocês, quem assistiu o vídeo de domingo passado, eu, a Geralda andou sucuri, por exemplo, até na saída, sem coincidência, eu parei na frente da placa de sucuri, como que pode? Caminho assim, porque pra sair pra Sinop tá ali de sucuri. Quando eu vi aquela placa, ele falou: mas aqui acho que o Davi nasceu aqui. Aí ele me falou depois que nasceu lá mesmo. Ele não quer que eu fale. Não é de uma pejorativa, gente. Sinto sucuri é um lugar pitoresco, aprazível, aconchegante, pessoas receptivas. Eu fui lá, conversei com o dia do vídeo, tava fumaça, o mundo pegando fogo. Parei lá, conversei com os moradores, me deram água, perguntaram se eu queria água. Me ensinaram onde que é a rua que o Davi nasceu. Não, eu conheço, rapaz. Aqui conheci ele aí, ó. Agora trabalha no estado. Era buchudinho aqui, ó. Ficava catando bocaiúva, piqui, entendeu? Carrega, caçando tiu. Tinha aquele lagartão, sabe aquele lagartão? Rapaz, isso em W97 era um verdadeiro... Sabe qual era o apelido dele quando era criança? Era pontaria. Porque ele pegava assim, ó, com estilingue assim, com a funda. Ele mandava assim, mas nem na orelha do lagarto. Do lagarto, do tiozão, que comia, tio assado. Quando era criança, ele começou um negócio, começou a fazer ficou cinto com couro de tio. É, tipo exportação, cadê? Ele esconde o ouro, ele quer falar, cadê? Você parou com aquele cinto de couro de tio que você fazia? Ô, Davi William. Aí ele falou assim, ó. Todo mundo que vai na Águia ganha alguma coisa. Eu não ganhei nada. Acho que ele não me considera muito. Aí eu falei, sério? Sério? Ele estava em Cuiabá, final de semana. Ele fez uma carne. Fez um churrasco. E não chamou nós, amigo. Amigo, eu vou te levar para ver se a gente estiver lá. Ele chamou nós. Ele não chamou, gente. Não, churrasco. Não, botou no grupo a foto. Olha, isso é relação de malhar. E a foto é bonita. E cara, será que vai me chamar? No final do almoço, eu estava assim, olhando assim. Falei, será que ele vai me chamar? Será que eu me convido? Fiquei pensando, fiquei só olhando, não falou nada, só me deixou. Não, eu vou testar a caminhonete. Eu acho que dia 11 de outubro eu vou voltar aí, da Brilha. E aí eu vou levar alguma coisa pra você. Vou levar um kit águia, camisa, boné, chaveiro, adesivo. Vou levar em mãos aí. Aí se der certo, você faz um churrasco lá, tá? Vamos encerrar? Now the world don't move to the... Que tartaruguinha? O dinheiro da tartaruguinha é R$2, né? Não sei. Lembra? Não lembro. Não tô lembrando. Qual a tartaruguinha? Ué, a tartaruga é do dinheiro, né? É R$2. Ah, da nota? É. Eu acho que é. Acho que é tartaruga, né? Tem que lembrar aqui. Eu sei que a onça é o R$50 e a garopa é o R$100, é isso? E o garopa é um peixe. Vamos ver isso aí. Vamos encerrar? Gente, família, nosso maior patrimônio. Não entre nessa vibe aí. Não seja você um massa de manobra. Entrar nesse esforço da mídia e de governo esquerdista de separar homens e mulheres. Enfim, de dividir para conquistar. Se una, existe uma pessoa especial esperando você. Só falta você buscar. Só deixa ela aparecer. Mas lembre-se, seja você a pessoa ideal. Seja você a pessoa ideal. Certo? Aceite tudo aquilo que você pode mudar e mude tudo aquilo que você não pode aceitar. Entendeu? Aceite aquilo tudo que você não pode mudar e mude tudo aquilo que você não pode aceitar. Viva dessa maneira, dê o seu melhor sempre, que Deus vai te recompensar em tudo que você faça. O que a gente tem que fazer é dar o nosso melhor em todas as situações. Se você não está dando o seu melhor naquela situação, por que você está nela? E se ela não merece o seu melhor, por que você está fazendo? Tudo que você faça tem que ter o seu melhor. Amém?
Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço. Cenas pós-créditos, hein? Olha o que eu falei aqui. Olha só quantas camisas do Palmeiras eu tenho aqui, senhoras e senhores. Essa é de 2022, não é isso? Essa aqui é a camisa que quando eu estudava, era a turma do Aquanado na escola. Eu fico olhando, rapaz, eu cabia nessa camisa aqui? 1995, se eu não me engano. Vamos lá. Não, 95 é essa aqui. Essa aqui que é 95, ela é 94. Aqui, ó, formando os 95. Essa aqui é a 95, ó. Camisa da seleção, do título da Libertadores. Não parece, mas bem aqui, assim, tem uma assinatura do Filipão. Cadê a assinatura do Filipão? Eu, quando encontrei com ele, ele assinou essa camisa pra mim. Que nem eu tô achando que tá assinatura mais. Bom. Ele deu um autógrafo em algum lugar aqui. Tá bom. Aqui, ó, minha primeira camisa. Da Coca-Cola de 89. Olha aí. A segunda de 93. Tá aqui, minha tia que deu. A tia que me chamava de Garboso pra tomar banho e ficar Garboso. Ela que deu isso aqui pra mim, ó. Tia Carmen. De 93. Ó, título paulista de 93 aqui, ó. Certo? Uma retrô do goleiro Leão. Mais umas aqui, assim vai. Essa aqui, deixa eu ver, essa aqui é desse ano. Ó, não tô mais nem tirando a etiqueta, que eu quero agora de coleção. Essa é da coleção aqui, ó. Tá aqui aquela que eu comentei, ó. Ó, uma do Palmeiras com. Quando vestiu. Em 65 o Palmeiras representou a seleção brasileira na inauguração do Mineirão. Jogou contra o Uruguai e ganhou de 3-0. Procura na história do futebol aí. E aqui aquelas novas que eu comprei, não tô tirando mais do saquinho. Pra não empoeirar. E assim vai, tá vendo? Vamos lá, olha aqui, do goleiro Marco. Uma outra mais moderna de alusão à seleção. Torcida Mancha Verde. É, eu já fui da Mancha Verde já uma vez da vida. Não sou mais não, larga a mão disso, né? De 86, certo? E aqui, deixa eu mostrar aqui pra vocês aqui, ó. Da seleção brasileira aqui, ó. Olha, da seleção aqui. Uma aqui. É outra aqui, ó. E duas do Barcelona, que é o time da Europa que eu gosto. Barcelona, seleção brasileira. E tá aí. Ah, mais um do Barcelona aqui, ó. Certo? E assim vai. Beleza? O pessoal fala, não acredito que você tem tanta camisa do Palmeiras aí. Então conta aí agora, hein? Conta aí, ô, Chatonildo. Sei que vai ter corintiano aí que vai falar, não tem nada a ver, nada a ver. Não, é, mas cena pós-créditos, olha aí. Tranquilo? Cena pós-créditos S10, linda, senhoras e senhores. Tem aqueles adesivão na lateral aqui, ó. Fica parecendo o carro de rali, olha lá. É top demais, gente. Eu gosto muito dessa emperequetada. É o pneuzão aro, deixa eu ver, 20? 18, olha aí, roda com parafuso. Que é isso, hein? Maquinada. Estamos fazendo aqui a troca das polias dianteiras, que a gente acabou de chegar no final da tarde, precisando... De garra na orelha, nós garra na orelha, senhores. Estamos aqui para bem servir. Ô menino chinês, cadê a polia aqui? Você tem uma mais barulhenta aqui? Roda para nós aqui. Vamos, só não consigo rodar. Vamos ver, vamos escutar esse barulho aqui. Nossa, escuta. Deu para ouvir aí, né? Aí o cliente falando pra ele da polia OAD, que vocês sabem, que eu expliquei a diferença, ele falou, não, vamos trocar essas auxiliares, alguma coisa, depois nós troca a do alternador, que é aquela sistema de embreagem. Então tá aqui, procura no canal aí, polia OAD, da Lightings, a gente usa e recomenda Lightings aqui, porque é uma ótima empresa de polia, se eu sei. Tem tanta tecnologia nessa polia da S10 aqui, que se vocês soubessem, tem uma embreagem aqui, um freio. A diferença que dá no funcionamento, nesse vídeo, a gente mostrou uma S10,
com a polia normal de roda livre e com a Lighting. A Lighting é essa aqui, ó, preta assim, ó. Ou é original essa aqui? Se bem que a original também é Lighting. É igualzinha. Beleza? Então tá aqui, ó. E que interessante, como eu falo pra vocês, a lei das duas vezes, né? Aqui tem o S10, cabine simples, esportivona, ó. A lateral, essa lateral com esse, essas garras do Wolverine ali, Wolverine não, né? Uma lama. E aqui, ó, a trovada aí, olha ela aí, a trovada aí. E aqui uma Triton, senhoras e senhores. Em breve vai ter um vídeo completo dela. O cliente fez uma descarbonização em outro lugar aí, por indicação de amigos, e o motor jogou óleo para dentro, óleo diesel para dentro do motor, 25 litros. Vai ter um vídeo completo, então, cenas dos próximos capítulos. Olha a Triton que eu falei aí, ó. Ela também tem lateral ali, olha lá. Olha que legal. Fica top, não fica? Olha aí, Triton. Certo? Estamos no momento transcendental desse canal, hein? SW4 2015, trovoada. SW4 2008, do Nene, a Banguela. SW4 93, do Basti, bala de prata. SW4 ano 2000, verdurão, do Eduardo Aranha. E SW4 97, a Geralda, do Mário Eduardo e do Gustavo Camurdas. Vamos aqui, ó. Como vocês viram, estamos finalizando a Geralda. Beleza, senhores? Então, que momento, hein? Uma, duas, três, quatro, cinco. SW4. E a Garbosa lá no canto, lá, ó. Beleza? Então é isso aí. Vai ter o vídeo da caminhonete do Nene. Vamos finalizar o serviço da Geralda. E vai ter o vídeo dessa Triton. Ficou curioso saber dessa Triton, não ficou? Pois é. Aconteceu, gente. Mas no vídeo dela, mais detalhes. Tranquilo? E o Corsinho ali vai ter que trocar o motor. Que coisa, hein? Fala nos comentários aí. O que você acha? O motor, quanto que vale esse carro? Vê a tabela FIP dele. Quanto que vale? E o motor? Vai ficar na faixa de 10 mil pra arrumar. Tem que trocar o motor. Não tem jeito de arrumar. Ou melhor, não compensa. Tranquilo? Vamos lá, então. Senhoras e senhores, o momento do batismo. Olha só o que eu mandei fazer ali, nele mesmo, Midas, o nosso designer, nosso encarregado das artes gráficas desta empresa. Olha que style que ficou o nome Geralda. Lembrando que a fonte é sempre a mesma, a fonte é o Fonte Garbosa, sempre é a Fonte Garbosa. Olha lá, a Geralda na cor do Trovoada, por causa do, desse tom sobre tom. Olha só. Ficou style demais, hein? A gente colocou, ó, a gente tentou colocar ali em cima e atrás. A gente falou, o que vai ficar melhor? Vamos do outro lado? Midas Artes Gráficas, senhoras e senhores. Em Sinop, a sua melhor opção para adesivos, banners, folders, plotters e mais. Só dá uma limpadinha. Pelo amor de Deus, você não faz isso aqui no vídeo. Tá ao vivo aqui. Cena pós-créditos. Olha onde você vai. Volta. Daqui a pouco eu vou tirar a sujeirinha ali e vou ir de volta, então. Ah, agora limpou. Tava ali, ó, um piche ali, ó. Tirou. Muito bom, Midas. Olha lá, senhores. Batismo da Geralda. Olha isso. Oh! Geralda, olha lá. Se a sua caminhonete tiver um apelido, eu vou deixar ela sair daqui batizada, registrada, beleza? Não, batizada já estava, né? Na verdade, esse é o registro dela.